Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês, rapaziada. Dois recados. Um recado mais rápido e um outro top logo depois da intro. Intro? É isso mesmo, esse é o primeiro recado, rapaziada. Como vocês perceberam aí, muitos comentaram, a intro do canal Bruno Clash mudou. Isso mesmo, a outra não deixou de existir, mas estamos numa nova fase, rapaziada. Aquela intro já tinha mais de ano e chegou a hora de trocá-la por um momento, beleza? Então é isso daí. Pra indicar pra vocês, o cara que fez a intro do canal Bruno Clash foi o Elton. Tá na tela pra vocês agora o canal dele. Ele tá aceitando encomendas. Normalmente ele cobra ali 20 reais pra fazer uma intro. Por parceria com o canal Bruno Clash, ele aceita 10 reais. Tá fazendo 10 reais a intro e aceita pagamento por boleto. Rapaziada, a intro ficou muito louca. Pra quem não viu ainda, não percebeu ainda, vou passar daqui a pouquinho, antes do recado top que vocês vão ver daqui a pouco, rapaziada. Então é isso daí, muito obrigado, Elton, tamo junto. E agora a intro e na sequência o recado que você esperava. É nóis, bora pra intro! Go, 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 shawty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip for Cardi like it's your birthday. And you know we don't give up. E aí, rapaziada, é o seguinte, então, agora que você já curtiu a nossa intro nova, é o seguinte, o recado importante, eu estou neste momento, eu disse neste momento, estou ao vivo no canal da Ubisoft Brasil, rapaziada. Eu vou estar lá jogando com a pessoal da Ubisoft, com a Haru, um jogo muito top, e eu queria que vocês todos estivessem lá fortalecendo, comentando na live, mandando um salve, fazendo perguntas, comentando o que você quer saber do jogo, ou de qualquer Clash, qualquer assunto, cara. O importante é você colar lá na live agora, tá rolando agora, tô falando. O link aí tá aqui na descrição, então é só clicar aí, já deixa abrindo na outra página enquanto você termina de ver esse vídeo, e na sequência já pula pra lá e manda sua pergunta, colocando uma hashtag aí, família Bruno Clash, ou Bruno Clash na área, e aí a rapaziada já vai saber que você é do canal Bruno Clash, beleza? E aí, rapaziada, eu vou mandar um salve pra todos vocês e nós vamos jogar junto lá, responder perguntas, fazer o caramba lá. Vamos fazer aquela zoeira que vocês sabem que eu curto fazer só um pouquinho, né, mano? Então, ao vivo, no canal da Ubisoft. Olha que louco! Nunca imaginei estar lá no canal da Ubisoft junto com a Haru, com a rapaziada, por onde já passou, cara, vários mitos aí, já jogaram lá com eles. Meu Deus do céu, eu tô alucinado porque, cara, é uma realização, rapaziada. Tá lá onde passaram vários caras tops e agora chegou a vez dos Clashers. É isso daí. Então vamos lá, cola em peso. Eu quero mostrar pra ela, pra Ubisoft Brasil e pra ela, a força do Clash of Clans, a força do Clash Royale, a força da rapaziada do gameplays de mobile, rapaziada. Então é isso daí, cola no canal agora. O link tá aqui na descrição, mano. Então vamos lá, te espero agora lá ao vivo, beleza? Então é nóis, fui!